coxa, sabe? Nosso cota está doente. Sim, andamos fora, está nas idades de outros gajos. Gajos nem morrem, pá. Mas é verdade. Eu estou cansado daquele gajo. Está andando na idade de gym toda hora. Sim. De mal casa de banho, que nem sabe andar mais. Tem que morrer, né? Sim, tem que morrer, sim. Isso tem vantagem de morrer, sim. E tem vantagem do quê? Sim, mas... Está acabado nossa chima aqui em casa? Não faz nada? Sim, está sempre aí deitado, nem consegue se levantar. Esse gajo também vai. Nada, tem que morrer mesmo, vá. Sim. Meus netos. Vovô. Sim, vovô, está me chamar? Sim, meus netos. Pode ouvir. Vovô. Vovô, o que foi? Meus netos. Eu não estou vendo bem essa vida. Como assim, vovô? Mas quero vos falar uma coisa. E o quê? Eu não vou estar com vocês por muito tempo. Como assim, vovô? O que foi? Foi, pá? Eu estou vendo que meu coração está a bater. Xiii, vovô, como assim? Vovô, não pode falar isso, vovô. Mas quero vos dizer alguma coisa. O quê? O vovô está quase para ir. Então, bem dizer, meus netos, a partir de agora, vocês devem estudar e viver sobre vocês só. Sim. Estão a ver, né? Não tem problema, vovô. Sim. E vocês, a partir de agora, você como é mais velho, Sim, você vovô. deve cuidar desse que é mais novo. Deixa comigo, vovô. Sim. Está a ouvir? Estou a ouvir, vovô. Vovô não tem muito tempo. Aliás, eu vos dizer mais. Tem um dinheiro que eu estava guardando aqui, tá? Dinheiro? É de quanto dinheiro dele? Dinheiro de quanto, vovô? Da onde esse dinheiro dele? 10 mil. Aí, não. Vovô, fala. 10 mil? Vovô, como assim? Vovô, você não pode morrer pelo assim. menos acordar, depois de falar deste dinheiro, depois de morrer de novo, vá? Vovô. Dinheiro está onde? Dinheiro. Você sabe dinheiro, então como vamos fazer, vá? Esse conta morreu sem dizer onde está dinheiro? Vamos morrer com fome. Vovô, dinheiro! Escuta, vá? Morreu, vá? vovô, acorda. Ele quer respirar mais. Dinheiro, morreu com dinheiro. Dinheiro foi.